Hoje eu vou preparar um almoço para minha família. Em almoço de família, o que não pode faltar são produtos de qualidade. Esse aqui tem uma história toda especial. Vamos ver? Em 1976, nasce um projeto ousado em Linhares, norte do Espírito Santo. Um grupo de empresários decide apostar na criação de aves, atividade até então pouco explorada na região. De lá para cá, muita coisa mudou. O que era apenas um projeto se transformou em um dos maiores complexos de criação e abate de aves no estado. Para que os produtos cheguem até a casa do consumidor fresquinhos e com qualidade, muita coisa precisa ser feita, começando com o preparo e limpeza do espaço onde serão alojados os pintinhos. Logo na chegada à granja, eles são vistoriados por um técnico veterinário e inicia-se o processo de criação com o mais alto grau de controle do ambiente para que eles possam se desenvolver de forma adequada com água e comida de qualidade. As granjas devem estar equipadas e preparadas para garantir total controle da temperatura e umidade do ar. A Proteinorte incentiva e apoia projetos de integração avícola com produtores rurais, oferecendo orientação, treinamento e apoio técnico. Para que as aves cresçam saudáveis e no tempo adequado, a Proteinorte produz toda a ração que é utilizada nas granjas. A fábrica de ração produz toneladas de ração balanceada por mês, permitindo adequar os nutrientes necessários para cada fase de vida das aves. A ração é distribuída às granjas em caminhões próprios e abastece os silos de forma rápida e segura. Essa receita está ficando ótima. Afinal, um bom almoço depende muito do carinho como é preparado. Tudo tem seu tempo e sua medida. O período desde a chegada dos pintinhos até o momento da saída para o abate leva cerca de 45 dias. E durante esse tempo, as aves são inspecionadas e avaliadas por uma equipe de profissionais que fazem um manejo de forma segura e com respeito aos animais. O alojamento precisa ser adequado para proporcionar o desenvolvimento correto e o bem-estar das aves. Após esse período, as aves são embarcadas em caminhões preparados para esse tipo de transporte e são levadas ao abatedouro. Ao chegar na fábrica, elas são colocadas em um espaço para descanso totalmente climatizado e em seguida levadas para o início do processo de abate. Todo o processo é altamente controlado e inspecionado pelo Serviço de Inspeção Federal. Além disso, o cuidado com o controle na qualidade e o respeito ao meio ambiente completam o perfil de uma empresa responsável com tudo o que faz. A fábrica está localizada em uma área com 27 mil metros quadrados, sendo 13 mil metros de área construída, com uma planta moderna e eficaz. A Proteinorte conta com equipamentos modernos e rápidos para garantir total qualidade no abate, passando pela seleção das aves, corte, até a embalagem final dos produtos, e possui capacidade para abate de até 150 mil aves por dia. As embalagens são desenvolvidas para garantir que possam ser estocadas adequadamente até a chegada aos distribuidores. Para isso, os produtos são congelados no TRV, túnel de retenção variável, e permanecem em temperatura abaixo de 12 graus negativos até a embalagem final e carregamento nos caminhões baú. Após carregados, os caminhões de frota própria levam os produtos para os mais de 2 mil pontos de venda em todo o estado. Todos os resíduos do processo produtivo são tratados e armazenados de forma adequada e segura, respeitando o meio ambiente acima de tudo. Pronto! Agora está na hora de temperar com os ingredientes mais importantes, as pessoas. A Proteinorte sabe que as pessoas são o principal fator de sucesso de qualquer empresa. Por isso, investe em treinamentos constantes e oferece uma estrutura moderna e adequada para o desenvolvimento pessoal e profissional de cada um. São mais de 800 colaboradores que contam com atendimento de psicóloga, médico do trabalho, atendimento odontológico e atividades promovidas pela empresa para o bem-estar pessoal e social.
Além disso, a empresa investe em ações para a comunidade através de patrocínios ao esporte infantil. Olha, o almoço já está quase pronto. Agora é hora de cuidar dos detalhes. Afinal, um ambiente agradável faz toda a diferença. A Protein Norte comercializa seus produtos com as marcas Chicken e Que Frango. Com um mix variado, os produtos chegam aos consumidores em mais de 2 mil pontos de venda. A marca Que Frango é campeã de recall no estado, vencedora dos mais diversos prêmios como marca de frango mais lembrada pelo consumidor. Uma empresa forte precisa de uma marca com credibilidade. E a Protein Norte vem trabalhando e investindo em novos produtos e embalagens modernas. É a consolidação de uma empresa que pensa no consumidor e deseja atender suas necessidades. E todo esse cuidado e carinho é recompensado aqui, em família. Essa é a Protein Norte, um lugar especial, onde as pessoas são valorizadas, o meio ambiente é respeitado e onde o seu alimento é produzido com muito cuidado e carinho. Um lugar que faz dos seus momentos em família uma experiência completa de harmonia e felicidade. Bem-vindo à Protein Norte.